Saudações, pessoal. Então, a gente gostou da brincadeira aqui de brincar na argila. E vamos dar sequência aqui. Então, tá aqui o Adam, que vai fazer as filmagens, né? O Emanuel. Então, o que nós vamos fazer? Vamos jogar estrelinhas, né? Shurikens, afiadas em aço inox. Temos kunai, cetra. Tem a cetra, uma tonfa, lógico, uma tonfa, ver o que que acontece. Num tchaco, né? E um arco e flecha, que ele é de 35 a 70 libras, ele deve estar numa média de 40, 45, né? Segundo a regulagem, não está no máximo. Né? Vou usar uma flecha, não de caça, para não estragar a flecha. Então aqui tem mais ou menos metade daqueles blocos, deve ter uns 4,5 kg. E eu vou colocar um no ar aqui. Porque tem esse anteparo, né, de fazer um teste também utilizando algumas dessas facas aqui, ó. Essa coleçãozinha de faca aqui, não sei se arremessando ou estocando. Um bloco. Chega perto lá do bloco, por favor. Só o furinho aqui, ó. E aqui, por favor, consegue filmar aqui? E enterrou. Foi nada. Não fez cócegas para flecha. Meu Deus. Agora a gente gira e vê se atravessou. Vamos ver. Não atravessou. Nossa, ficou na pontinha. Dá o super zoom. Ó. A luz não vai deixar ver, né? Faz um estrago. Não atravessou. Tá lá dentro. Próxima, vamos deixar pro cara aqui que sempre gosta de jogar isso aqui. Se ele não acertar, eu tenho duas chances. Pode ir de perto. Nossa, fatiou a lateral ali. É, que você vê que a Shuriken, ela não é um instrumento. Ela pode ser usada para matar, logicamente. Pegar uma artéria, alguma coisa, né? Olha aqui, filma aqui. Mas ela é mais até para uma distração. Eu vou de lado, se licença, por favor. Mesma coisa. Ó, fez um cortinho legal. Essas aqui pingou. A minha pingou. Cara, né, brother? Deixa pra lavar. Esse aqui vai ter que lavar. Esse aqui não é o melhor não, tá bom? Vamos deixar aqui do lado. Essa a butterfly, né? O lado errado. Aí, aqui o lado certo. Não creio que seja uma boa arma de arremesso. Ó, horrível. Essa aqui também não vai ser boa de arremesso pela forma dela. Mas fez um corte. Tá filmando, guri? Então vamos lá. Essa pesadona que eu ganhei de um cliente. Pra trás, se afasta. Fatia, né? E logicamente, né, que se fosse para você fincar, ó, ela para na metade. Faca de combate, ganhou um amigo meu, americana. Não é a intenção arremesso, mas estamos testando arremesso.
Cinco inteiro. É a pecinha que está arremessando as facas que tem problema. Essa faquinha. Faquinha acho que de caça, né? Também. E punhal de mata-porco. Veio de gramado. Se você notar, tem um fio bem vagabundo, começa daqui. Não é bom, ó. Ó. Não corta. É um punhalzão mesmo. E esse creio que seja mais pro estoque. Atravessou lá. Sem muita força aqui, ó, querido. Ó. Sem muita força, sem muito jeito. E se for de cima para baixo, também atravessou tudo facilmente. Aqui, se for para no corte, ele não tem muito fio. Ó, mas deu uma. Filma daqui de cima. Né, fatiadinho. Varinhado. Essa é boada? Porra. E essa aqui, mano, é boa? Foi o meu Nel que escolheu? Uhum. Vamos ver. Essa aqui é as cordas aqui, não dá pra bater com raiva, né? Apronta alguma? Você aprontou alguma na escola, Ada? Você aprontou alguma, mano? É. Dá uma machucadinha. Agora com raiva. Machucou um pouquinho mais. Soco inglês. Ó, estrago. Isso aqui seria o rosto de uma pessoa. Isso aqui é o que poderia causar uma lesão maior, né? Dá uma estragada. Você pode usar com o cotovelo. E pode usar assim. Ó a precisão. Assim. Vamos bater assim. Ó o furo. Filma lá o furo. Os caras gostam de bater na barriga do povo, assim, né? E a pior de todas, né? Ai, meu Deus. Tipo a 9mm do Renato, né? Deixou um pequeno rombo aqui, né? Rombo. Eu acho que acabou a brincadeira, né? Obrigado. Dá um tchau lá. Obrigado.